Olha só, se não temos mais um vídeo de The Walking Dead, não é mesmo? Vou colocar até aquela vinheta de início pra ficar mais empolgante. Vamos lá. Agora, 3, 2, 1. Fala, povo bonito que assiste esse canal lindo chamado A Gente Faz Agora. Deixa eu dar o clima, deixa eu dar o clima. Você viu que triunfante essa introdução? Cê é louco! Sim, eu estou aqui para fazer para vocês um vídeo que eu devia ter feito para vocês alguns meses atrás, mas eu ainda não fiz. Tá, mas se você não fez, por que você decidiu hoje, assim, do nada? É que recentemente saiu a data do trailer da 8ª temporada de The Walking Dead. É isso mesmo que você ouviu, filhão. Faltam pouquíssimas semanas, no caso, no dia que eu estou gravando este momento aqui, faltam menos de 3 semanas já. Mas qual a data que é, pelo amor de Deus, gente? Me fala! A data, anota aí na sua agenda. Quem que usa agenda, né? Ninguém usa agenda mais. Anote aí no seu celular, tablet. Dia 21 de julho. Isso mesmo, neste exato dia aí, vai estar acontecendo a San Diego Comic Con, a principal Comic Con do mundo. E lá que é o foco do negócio, onde costuma estar todos os atores lá dando entrevista e falando a respeito, exclusividade, coisas novas que a gente vai descobrir só lá, entendeu? Por isso lá é sempre o local que surge mais especulações durante o ano. É lá na San Diego Comic Con, que os atores juntam tudo lá no painel lá, assim, e especula um monte de coisa. Então a informação é a seguinte: que assim como todos os anos, o vídeo lá do trailer, ele vai ser passado no telão pra mais de 6 mil pessoas que vão estar lá assistindo e vibrando. E logo em seguida esse trailer ser passado, ele vai ser liberado na internet, nas redes sociais. Agora, aonde na internet eu ainda não sei. Provavelmente no YouTube, é muito provável que seja no YouTube. O meio principal de você liberar vídeos e trailers hoje em dia na internet, qual que é? YouTube, gente, esse quadrado aqui em volta de mim, aqui ó, esse lugar aqui, tá vendo isso aqui em volta de mim? Isso aqui chama YouTube, se você não conhece ainda. E a pergunta que não quer calar: o que é que estamos esperando baseado no que já teve de gravações? Vamos analisar isso aqui neste exato momento, aqui essa análise sucinta e clara aqui de um profissional no assunto. Então vamos lá. Esse é um trailer que o padrão sempre é passar cenas somente do primeiro episódio. Óbvio, né? Eles vão passar spoiler dos outros. E de acordo com os vídeos lá que eu fiz falando sobre os vazamentos das gravações, que inclusive se você não viu, os links deles estão aí embaixo na descrição, é só clicar e assistir. De acordo com esses vazamentos, podemos esperar assim muita coisa já pro primeiro episódio, né? E algumas delas aqui eu vou citar neste exato momento aqui pra você. Primeira coisa, a primeira cena. Aparentemente as gravações do The Walking Dead, elas são sempre feitas em ordem cronológica. Ou seja, eles gravam os episódios em sequência de acordo com cada acontecimento. Diferente de outras séries que gravam lá no mesmo dia a cena do início, outra cena do final, aí no dia seguinte gravam a cena do meio. É a bagunça, isso é muito difícil acontecer no The Walking Dead. Com isso nós podemos concluir que uma das possíveis primeiras cenas que vão aparecer nesse episódio é aquela cena do posto. Mas João Vitor, qual a cena do posto? Que eu não lembro mais de nada, João Vitor. Tem muito tempo que você falou disso, que gravou. Tem mais de mês, que é isso? Fala logo. É aquela cena, que inclusive a edição vai colocar a imagem aqui no canto, que o Rick e o Cole estão lá no posto, lá um posto abandonado, cheio de zumbi. Essa aí, foi a primeira cena que eles gravaram. Já do trailer, por ter que ser sempre algo que chama atenção, eu acredito que as primeiras cenas vão ser de alguns conflitos da guerra mesmo. Que você que acompanhou meus vídeos falando sobre as gravações sabe que eles gravaram vários conflitos da guerra já. E possivelmente eles ainda vão gravar mais. E agora o fato mais importante do vídeo, que tem o momento mais importante do vídeo, todo vídeo é esse aqui, é o momento mais importante do vídeo, é aquele momento que você não pode ter fechado o vídeo. Você aí que acompanhou as atualizações sobre as gravações, sabe que eles gravaram um possível ataque à base do Negan, né? Teve destruição, teve tiro, porrada, bomba, explosão e mais um monte de coisa. E o curioso é que provavelmente esse ataque vai estar no primeiro episódio da 8ª temporada. Justamente porque foi uma das primeiras cenas de ação e conflito que eles gravaram. E ela estando presente no primeiro episódio, ela vai estar com certeza presente no trailer. Então pra estreia você pode esperar tiro, porrada, bomba, explosão, é isso aí. Agora também temos outros conflitos que eles gravaram também, mas não sabemos se vai estar presente no primeiro episódio. São eles: o conflito entre o pessoal de Alexandria e o pessoal dos Salvadores em Griffin, aquele lá que um carro explodiu. Temos também um conflito entre o pessoal do Reino e o pessoal dos Salvadores, também em Griffin, aquele que foi perto de uma igrejinha, lá que uma granada foi lançada e ninguém sabe o que resultou nesse negócio. Além do conflito do pessoal do Reino com o pessoal dos Salvadores naqueles observatórios com as antenas lá que aparecia na sexta temporada, que era um posto avançado.
sabe? É lá. Pois é, teve outro conflito lá também. Além desse, a gente teve outros conflitos, mas esses aí a gente dá pra saber que eles vão aparecer só mais na frente, só nos episódios aí mais avançados, né? Agora é o seguinte, agora eu vou dar minha opinião sincera. Observe, observe, foca aqui na minha opinião, que isso aqui é importante, entendeu? Esse primeiro episódio vai se basear no seguinte: o grupo de Alexandria, lá o grupo do Rick, mais os anexos, eles vão estar lá se preparando pra atacar o grupo do Negan. Eles vão estar fazendo, montando aqueles carros de ferro, aqueles negócios com aquelas barricadas, aquilo lá, tudo que a gente viu que aconteceu nos primeiros dias de gravação. Aí então, o ataque vai começar lá na base dos Salvadores e vamos terminar o primeiro episódio com um cliffhanger. Mas, ô Vitor, o que que significa cliffhanger? Eu não sei dessas coisas, não sei inglês, o que que é isso? É o famoso, aconteceu algo com alguém, mas você não sabe o que que deu nisso e vai descobrir só no próximo episódio. Com isso dito, eu penso que no primeiro episódio vamos ter a metade da primeira batalha, do primeiro conflito, e esse conflito vai se resolver no segundo episódio. Valeu, avião! Nunca imaginei que o avião fosse me perturbar a gravar. Nunca aconteceu isso na vida. Acho que avião persegue pessoas que gravam vídeo, eu não sei. Mas voltando ao cliffhanger lá, com esse cliffhanger que vai ter no primeiro episódio, que você não vai saber o que, é que aconteceu, vai ser aquele momento que você vai ficar agonizando uma semana pra saber o que, é que aconteceu. É óbvio, sempre acontece isso. Tá, mas João Vitor, você não respondeu a pergunta do título do vídeo. O título do vídeo tem um negócio escrito lá, como é que você faz o vídeo e não responde a pergunta do título do vídeo. Responde, pelo amor de Deus. Por enquanto, sem o trailer ter saído e com o que deu pra ver até agora, podemos esperar muita ação na oitava temporada de The Walking Dead. Isso todo mundo já sabe, eu acho, né? Mas isso também não é só coisa de fã. Dá pra perceber pelas gravações que tiveram, o tom das coisas. As gravações tiveram muitos efeitos especiais, tiros, explosões, sei lá mais o que. E isso nós vamos ver mais daqui pra frente. Vamos ver o que, que vai saindo essa semana. Assim que sair o trailer, dia 21 de julho, que é o negócio, vocês não mudar, vocês não for doido da cabeça, vocês escrevem no comentário se vocês vão querer uma análise do trailer por da minha parte aqui, ó, dessa pessoa aqui que vos fala do outro lado da câmera, entendeu? Você escreve aí se você vai querer. Se você quiser, eu faço, entendeu? Quando sair, né? Então foi isso, gente. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, você clica no joinha, que vai ajudar demais na divulgação. Você não tem noção. E não custa nada você clicar nesse joinha. Só você clicar, entendeu? Não custa nada. O que é o problema? Se inscreve no canal, clique em inscrever-se aí pra não perder nenhum vídeo que eu estiver postando nesse negócio aqui. Segue a gente nas redes sociais. Todas as redes sociais estão embaixo na descrição. Sempre que sai vídeo novo, coisa nova, eu posto lá. E é isso aí. Um abraço. Fui!